Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal pra vocês. Hoje, Peugeotzinho 206 1.6 Holiday, americanizado. O carrinho traz um barulho na suspensão, o cliente trouxe pra me dar uma olhada. Mostrar pra vocês, esse carro tem uma pequena folga no terminal de direção, praticamente insignificante, mas tem. E o pior de tudo tá na bandeja do lado do passageiro, beleza? Do lado direito, bandeja da suspensão. Esse carro usa um sistema de bandeja em que a bucha e o pivô já vem na própria bandeja. Você não consegue trocar desse carro. As buchas até dá para adaptar, porém o pivô também, o pessoal também faz, que tem muito artista por aí, né? Mas é uma peça só. Veja que não é prensada, ela é usinada já aí, beleza? Vou mostrar para vocês que tem uma grande folga aqui nesse pivô. Vou tentar mostrar para vocês aqui, veja aí. Olha aí, segura aí por favor. Vamos lá mostrar para vocês aí, ó. Olha aí, ó. Tem uma folga, ó. Tem uma folga considerável, né? Dá para perceber aí que tá bastante folgado, beleza, galera? O lado de cá não tem folga. Vou mostrar para vocês aqui que você pode escorar a chave aqui, ó. Forçar, nada acontece, olha aí. Vou tentar pegar por cá. Vamos facilitar. Beleza? Tá aí, ó. Não tem folga nenhuma. Como já foi visto do lado de cá, tem uma folguinha aí. Isso aqui, em pista ruim, praticamente não dá pra suportar. Em pista boa, não chega a incomodar, beleza? Pessoal, dá moral pra nós. Se inscreve no canal da Box. Compartilhe nosso conteúdo. Dê like nos nossos vídeos. Tamo junto. Um abraço.